Agora nós vamos começar a fazer o primeiro condomínio para idoso Que no legal, município. André. É um projeto, um sonho da primeira-dama Virgínia, que coincidiu com o sonho da Andreia, que vem lá da época da assistência social também. E que, assim, é um projeto assim lindo. Um condomínio fechado, com toda a estrutura. Acessível para as pessoas. Sim, total, com uma área de lazer, né, tudo adaptado, assim, olha, 100% onde idoso sozinho ou casal de idosos, né, vão poder morar lá. Então vai ser assim, né, é um sonho realizado. No E o primeiro é para o nosso ser modelo para o estado, para fazer outros lugares também. e já tem uma data prevista para isso? Já existe datas que a gente já pode Então, não, falar, a criar gente uma expectativa? já. Já tem? Então, não, já vamos entregar a ordem de serviço.